Turma, tudo bem? A gente está aqui no onde os alunos chegam para entrar em Hogwarts, né? Pelo Lago Escuro. Eu espero que seja a tentativa disso. Bom, é o seguinte, eu tô com o mapa de Hogwarts e eu vou mostrar. Deixa eu só olhar aqui o nome do menino que eu já esqueci. Ó, Chameleon 81. Bom, é um mapa de escala 1 por 1. Ele não está terminado ainda, está no Planet Minecraft. E o que acontece? Eu dei uma olhada aqui e eu não achei dormitório nem da Grifinória, nem da Sonserina. Então eu acredito que ele esteja mexendo nisso, né? Está com 90% do mapa pronto, mas ele ainda não está finalizado. Mas como vocês pediram e tal, eu dei uma olhada. E eu não achei alguma coisa. Oh, louca. Eu não achei nada. Nenhum mapa melhor do que esse, né? Se vocês quiserem ver, por exemplo, a Sonserina e a Grifinória, vocês avisem que eu procuro outro mapa. Eu dei uma pequena olhada, então eu tô sabendo de alguns lugares já, tá? Bom, aqui é o hall de entrada pro grande salão, que foi o que me fez escolher esse mapa como o melhor. Primeiro que ele é um por um, né? E a maioria dos outros mapas, eles são mapas reduzidos. Aqui tá as bandeiras de cada escola, né? De cada time, tal. E o efeito mais legal que foi o de tocha. Até eu fiquei discutindo com o Sr. McDonald de como eles fizeram isso daqui. Eu não sei, né? Mas valeu a pena. Aqui ficou um efeito muito bonito e ficou parecido com o que fizeram no filme, né? Aqui a mesa dos professores. E eu vou mostrar pra vocês algumas coisas, tá? A coisa mais legal aqui, deixa eu ver o que é isso. Ah, achei! Gente, achei! Olha, eu não tinha visto essa parte. A da Sonserina tá aqui, então eu vou ter que achar a da Grifinória. Que se tem da Sonserina, tem da Grifinória também. Eu achei muito estranho ele não ter feito a sala de poções, né? Aqui da escola. Tem a sala também de Artes das Trevas. Bom, dá. Gente, não sei entrar nesse negócio. Ah, deve ser aqui. Peraí. Nada. E agora? Eu não sei. Eu vou mexer e eu já volto. Achei, gente, ó. Oi? Volta aqui, você. Ó, coloca pra cima, vai aparecer aqui. E aí a gente coloca pra cima. Isso, agora aqui. Achamos o dormitório da Sonserina. Sim. É só isso aqui? Gente, dos outros. É tão maior. Ah, não, tá aqui. Bem mais escondido que os outros. Dormitório 1. E dormitório 2. Só isso, né? Bom, então como a gente achou já o de Sonserina, que eu não tinha visto, não tinha achado, eu vou atrás
de mostrar para vocês da Grifinória, né, a procurar para encaixar aqui no meio. E já mostrar a Corvinal e Lufa-Lufa para vocês, eu já volto. Bom, estamos no quarto andar aqui. E aqui é o balcão e ele aparece, né, no que eu procurei só no Relíquias da Morte, parte 2 do filme, né? Só no Relíquias da Morte que eles vão falar dessa parte. Como eu não sou uma viciada em Harry Potter, eu tive que procurar, porque eu não lembrava disso. Eu fiquei assim, o que é esse negócio aqui, né? Então, e eu tô também no andar do Fluffy. E aí eu vou mostrar pra vocês onde que ele tá. Eu só preciso achar ele agora. Aqui, foi. Aqui mesmo. Bom. Aqui ele. Tá, ó. Vamos lá. E adivinho pra onde a gente tá indo. Vamos ver se vocês lembrem. Gente, isso daqui tá tudo escuro. Por quê? Isso daqui vai ser... Dá pra você jogar em sobrevivência, né? E aqui vai estar cheio de monstros, né? Por isso que tá esse monte de tocha. Porque eu gravei, deixa eu contar pra vocês. Eu gravei, depois eu tava sem áudio. Eu fiquei muito feliz. E quando eu achei isso daqui, eu fiz um escândalo. Vocês perderam isso. Vão ficar sem. É o xadrez que o Harry Potter jogou com a Hermione e com o Rony no primeiro livro, né? Primeiro, é porque eu lembro muito da cena, né? Você vê, é muito diferente. E a Pedra Filosofal. Bom, eu vou cortar aqui e eu volto na próxima coisa interessante que eu lembrar onde tá. Foi! Bom, cheguei à casa dos Corvinais, né? A passagem secreta deles. E aqui tá a sala de convivência. Subindo essa escada, a gente encontra os dormitórios. Para lá tem mais um. E esse dormitório, ele é muito parecido com o dos Lufa-Lufa, né? E aqui a gente atravessa o outro. A gente vai dar pra parte que a gente já consegue ir pros Lufa-Lufa. E agora falta a Grifinória, que eu tô ficando nervosa aqui. Os Lufa-Lufa, onde que a gente tá? Pra você ficar sabendo. Você baixar, você já sabe onde que a gente tá. A gente tá aqui. E aqui os Lufa-Lufa. Quem quer ser um Lufa-Lufa, né? Eu, que eu adoraria ter estudado com o Cedrico, né, gente? Bom, aqui os Lufa-Lufa. É a mesma história lá em cima, idêntico ao dos Corvinais. E eu vou procurar agora a Grifinória, mas não com vocês, porque senão esse vídeo vai ficar muito longo. Já volto. Desafio da Sharon. Eu já mostrei pra vocês. Ah, eu já tinha dado spoiler. Aqui é a sala de aula contra a arte das trevas. Aqui é o escritório do professor. E assim, como eu vou mostrar pra vocês. Eu não sei se é ali, gente. Eu vou procurar mais, mas eu acho que é. Tava fechado aqui, eu estourei, né? Eu acho que, sei lá, deve ser aqui, porque eu sei que é uma torre, mas eu não sei onde que é. E vamos pro pátio, né? Aqui. As maiores brigas aconteceram aqui. Bom, isso daqui vou mostrar pra vocês também. As estufas, e até dá pra você usar como ele fez, assim, a ideia dele. Deixa eu ver pra cá. Dá pra usar as ideias que ele fez pra vocês
fazerem as plantações de vocês, né? É bem legal ter como mudar. Ah, eu vou vir aqui com vocês porque simples, porque eu não vou achar depois. Aí a Torre de Dumbledore, né, tem passagem secreta, assim como as outras, né? Só para variar, esses bruxos gostam de uma passagem secreta, que é incrível. Vamos lá. Mais uma. Tá acabando, gente. Essa última escadinha que eu lembro. Só que ela é gigantesca. E eu fico com medo de cair dela. E lá embaixo de novo. Você pensou? Que nervoso. Bom, aqui é a biblioteca do Dumbledore. Vocês podem ver, né? Ali em cima não tem nada, é só pra ver mesmo os pastiçais. E aqui é pra onde a gente vai, pra torre de observação do Dumbledore. Vamos lá. Ó. Som. Ó. Ali, por exemplo, vocês podem ver? Ah, não, essa tá terminada. Tá carregando o mapa também, né? Bom, é isso. Não, não é isso só. Deixa eu ver pra onde tá. Ah, pra lá. Vamos. Aqui. Mesmo. Ó, a ponte, eu gostei muito, ficou muito bem feitinha essa parte de baixo da torre. Eu não quero nem saber quanto tempo que esse menino demorou pra fazer essa. Só a ponte, eu acho que já valeu o mapa inteiro, assim. Se eu tivesse feito só a ponte, eu já ia falar assim, nossa, esse cara é bom, né? E ele fez muito, tudo muito bem feitinho, né? Aqui é a casa do Hagrid, tá tudo aberto, gente, porque eu passei, entendeu? Ó. Casinha. Será que ele deixou alguma coisa mesmo? Só não olhei. Não que eu vá roubar, porque também não tem por que roubar o Hagrid. Que eu não vou usar nada. Bom, isso aqui é a caminha de três dele básica, né? Que se vocês perceberam, são três camas pro Hagrid dormir. E a plantaçãozinha que o Hagrid tinha. Vamos passar por dentro da ponte, porque a ponte, ela foi feita pra gente passar dentro dela, sabe? Aí tem um povo chato e tal que pega e passa por fora, né? Estraga as coisas. Esse povo sem noção, sabe? Bom, agora eu quero mostrar pra vocês o que eu falei que eu ia mostrar antes, né, gente? Eu falei pra vocês que eu queria mostrar. Não, não é isso. Aqui é a enfermaria. Deixa eu mostrar. E aí depois eu vou mostrar pra vocês o Salgueiro Lutador, a quadra de quadribol e as estufas. E aí eu acho que eu termino. A menos que eu fazer um. Se eu fizer uma descoberta. Super importante, a enfermaria. E eu tô fazendo assim. Isso daqui, por exemplo, vai ser alguma coisa que ele tá mexendo, certo? Eu quero saber o que que é, sempre, né? Eu não sei. Se você sabe o que é, conta pra mim, porque eu não sei. Eu tenho um amigo que ele é viciado, desesperado, em Harry Potter, ó, o lag. Só que faz muito tempo que eu não encontro ele, né? E não dá pra mim ligar pra ele e simplesmente falar assim: olha, eu preciso de você pra você fazer uma consultoria sobre mapa de Harry Potter pra mim. Ele vai me xingar. Tipo, não me importa você, me importa é o mapa, com certeza, né? Bom, eu vou dar uma cortada no vídeo e eu vou
parar lá na parte que eu quero mostrar para vocês mesmo, tá bom? Bom, gente, eu procurei, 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 não achei. Se vocês acharem, deixem a localização para mim ver pelo menos. E aqui é o Salgueiro Lutador. Aqui são as estufas, tem bastante estufa. Deixa eu mostrar uma para vocês, que às vezes vocês estão querendo fazer uma estufa legal em casa. E claro que vocês vão ter que fazer modificações, né? Porque desse jeitinho aqui não dá, mas se vocês quiserem fazer de árvore, dá para fazer exatamente desse jeito, mas aqui um pouquinho maior para ela ter espaço para crescer, né? Opa. Pra frente, isso. E aqui vamos ver a quadra de quadribol, que não é tão perfeitinha quanto aquela que eu tinha mostrado pra vocês lá na Minecraft Brasil, mas já serve de alguma coisa, né, gente? Bom, aqui a gente tem pra gente poder caminhar por entre as torres, né, de torcida. Subindo, subindo aqui também. Isso. E aqui onde que a galera ficava pra torcer. Bom, aqui os aros, né? O outro era feito, eu acho que com glowstone, pra ficar mais bonitinho, né? E o outro lado. Bom, gente, essa daqui é a quadra. Termino de carregar. Isso. Essa é a quadra. Super, super. Do mapa. Não é a melhor quadra, né? Eu sei que alguém vai dizer. Não é a melhor quadra. Eu sei disso. Não precisa me contar. Mas eu tô com sono, gente. É porque eu gravei isso 2 vezes. Dá sono fazer isso. Bom, eu vou dar uma andada com vocês. Isso vai lagar. Porque é muito grande o mapa, né? E aí eu vou mostrar pra vocês os. Meio que por cima as construções, porque vale a pena. E eu acho que vocês têm que baixar esse mapa se vocês gostarem de Harry Potter, assim, eu acho que vale muito a pena, mesmo, sério. Bom, eu vou terminando por aqui o vídeo. Eu queria pedir que você, se você não é inscrito no canal, que você se inscreva, né? Eu sei que esse videozinho foi chato, mas era para mostrar o mapa. E eu não mostrei o mais importante, que é o Grifinória, mas é para vocês baixarem o vídeo, entendeu? Baixem o mapa, não, o vídeo não, o mapa. Achar o mapa pra achar a Grifinória. Foi tudo de caso pensado, gente. Não foi isso, não. Ou espera ele dar o 100%, às vezes ele não tá. Eu achei uma sala que eu acho que poderia ser, mas não tá nada feito. Então não sei. E isso. Se inscreve no canal, curte o vídeo pra todo mundo que gosta de Harry Potter dar uma olhadinha e baixar, porque vai que começa um monte de gente baixar o vídeo, o mapa. Ele resolve terminar essa desgraça dele aqui. Dá um curtizinho, não esquece, favorita o vídeo se você quiser, comenta o que você quer. Eu não sei se eu já falei, porque eu já gravei tantas vezes esse vídeo. Eu tô com a Mansão dos Malfoy, o mapa da Mansão dos Malfoys, que eu vou dar uma olhada para ver se vale a pena mesmo. E um que chama Templo dos Deuses, que o Gil BR tá fazendo com o Gordo Gameplay. E eles estão fazendo uma parte que é importante, né? Que é a jogabilidade, mas eu vou pegar e ensinar vocês como você pega sua mãe e mostra pra ela que Minecraft é super importante. Por quê? Como assim? Porque é Templo dos Deuses, certo? Se passa numa pirâmide egípcia, e aí cada fasezinha, né, cada etapa do mapa é de um deus. E aí você pode pegar e falar assim: olha, mãe, é desse jeito, porque deus tal é esse deus, não sei o quê.
E aí você dá um migué na sua mãe, eu acho que ela nunca mais vai reclamar de você estar jogando Minecraft. É assim, gente, que a gente sobrevive. Simples assim. Bom, galera, eu tô terminando. Deixa eu ver. É, olhando para o salão principal. Beijo da Sharon! Fui!